Existe amor maior, igual ao de Jesus, que deu a sua vida por nós em uma cruz. Pagou um alto preço, sem dever mal algum, derramou todo o seu sangue. Me fazer nascer de novo. Qual é a prova de amor que você quer receber? Salvação, vida eterna, ele pode te dar. Confesse seus pecados, Jesus vai te ouvir, ele nunca te deixou, ele sempre te amou. Solução para seus problemas. Não fique neste dilema, sem saber para onde ir. Jesus hoje te chama. Ele quer te consolar, te fazer nascer. Amor e paz ao de Jesus, amor infinito. Este é de amor que você quer receber, salvação, vida eterna, ele pode lhe dar. Confesse seus pecados, Jesus vai lhe ouvir, ele nunca te deixou. Venha logo receber solução para seus problemas. Não fique neste dilema, sem saber para onde ir. Jesus hoje te chama. E fazer nascer de novo. Não há amor.
igual ao de Jesus. Amor infinito.